Oi, gente, tudo bom com vocês, minhas lindas? Hoje, finalmente, eu vim fazer um vídeo de penteado para cabelos curtos. Desde que eu cortei meu cabelo, eu estou amando, não pretendo deixar crescer tão cedo. E eu consigo fazer alguns penteados bem básicos, bem simples, assim, mas que ficam bonitinhos e dão uma mudada no visual, sabe? Eu acho super difícil fazer penteado, então acreditem quando eu digo que o negócio vai ser nível básico. Eu não fiz nada no meu cabelo, na verdade, assim, é legal você começar com o cabelo com um pouco de textura, porque eu acho que é mais fácil o penteado segurar. Então, na verdade, eu tô com Babyliss no meu cabelo e com spray fixador, ó. Eu uso esse aqui, que é o... Não sei como fala, gente. Eu vou deixar escrito no blog. Mas é da John Frieda pra volume. Ele é muito bom, porque além de fixar mesmo os cachos, ele dá um voluminho no cabelo. Então, é legal pra quem tem cabelo fino, igual eu. Então, pro primeiro, você precisa dividir o cabelo no meio, desse jeito. E aí, a gente vai pegar a franja... Duas partinhas assim da franja, não precisa ser muito grande. Duas partes. E vai prender aqui atrás com um lacinho normal, gente. Essa parte não tem segredo. E atrás ele fica desse jeito. E o que a gente vai fazer vai ser pegar a mecha da frente. A gente vai pegar outra mechinha daqui, então. E passar por dentro da mecha que a gente prendeu. Muito fácil, gente. E isso a gente vai fazer dos dois lados. E aí você faz isso até você achar que está bom. Eu vou fazer só mais uma para vocês verem. E aí fica assim, é hiper fácil de fazer e fica uma gracinha, principalmente olhando de trás. Aí eu às vezes uso com o cabelo para frente, mas normalmente quando eu tô com ele, eu uso o cabelo assim para trás mesmo, que eu acho que fica mais bonito. E é um penteado de princesinha, né, gente? Aí o outro penteado é hiper simples. Eu vou dividir meu cabelo no meio, porque eu prefiro, eu gosto mais de usar, aliás, no meio não, né? De lado, porque eu prefiro usar ele assim. E aí eu vou fazer uma trança embutida desse lado. Então pega essa parte aqui e começa a trançar normalmente. E aí você vai embutindo a parte de cima. Depois você terminou de embutir, é só continuar trançando. Sometimes I make this life thing harder than it needs to be. Prende com um lacinho, gente, ó, um lacinho daqueles invisíveis de novo. E aí a fofa a trança, gente, vai puxando aqui, ó, essas partinhas, só para ela ficar mais fofinha assim, ó, parece que você tem mais cabelo. E a gente vai prender ela escondendo o final. Então, passa ela para trás. E aí, você esconde aqui. Aí na frente ele fica assim de lado, que eu particularmente adoro, adoro o cabelo de lado assim. E atrás fica o charminho da trança, atrás e do lado, né? Então fica esse charme aqui dessa trancinha. E o último penteado é o mais fácil, talvez o que eu mais use, que é um topetinho enroladinho na franja, super simples. Então, deixa o cabelo dividido assim de lado mesmo. Eu acho que esse fica mais bonito com o cabelo pro lado. Então, é só você pegar a primeira mecha aqui da franja, bem aqui, ó, e enrolar. Aí, você pega outra mechinha da franja, enrola junto. E se quiser, pode pegar mais uma e enrolar junto também. Aí, é só você afofar esse seu topetinho e prender com um grampo. E aí ele fica assim, eu acho muito fofinho. E é aquela coisa prática, né, gente? Enrola no dia a dia pra ir pra aula ou qualquer coisa assim mais casual. Então é isso, gente. Esses são os três penteados que eu tô usando mais com cabelo curto. Eu confesso que o primeiro e o segundo eu faço mais em ocasiões especiais, mas esse último do topetinho eu faço sempre. Eu espero que vocês consigam reproduzir em casa, depois me contem o que vocês acharam. Então é isso, não se esqueça de curtir o vídeo, de se inscrever no canal e de me seguir nas redes sociais, tá bom? Um beijo! E até o próximo vídeo. Tchau!